Não comece esta semana sem fazer esta oração. Existem batalhas que os seus olhos ainda não conseguem ver, mas Deus já está indo à sua frente. Meu Deus, nesta hora em que uma nova semana começa diante de mim, eu me aquieto na tua presença e deixo que o silêncio fale mais alto do que a pressa. Há caminhos que ainda não conheço, conversas que ainda não aconteceram, decisões que ainda não tomei e batalhas que talvez nem consiga enxergar, mas antes de colocar os pés nesta estrada, eu escolho confiar em ti. Entrego os meus primeiros pensamentos, o peso escondido no peito e tudo aquilo que tentei resolver sozinho. Que esta semana não comece apenas no calendário, debaixo da tua proteção e guiada pela luz que nunca se apaga. Eu reconheço que muitas vezes desperto já carregando preocupações como se a alma tivesse atravessado a noite sem descansar. O corpo se levanta, mas o coração ainda está preso aos problemas de ontem, às palavras que feriram, às contas que vencem, às respostas que não chegaram e aos medos que se multiplicam no escuro. Por isso, eu não quero avançar sustentado apenas pela minha própria força. Eu preciso da tua presença antes de qualquer compromisso, antes de qualquer notícia, antes de qualquer encontro. Vem ocupar os espaços onde a ansiedade tenta reinar e transforma esta manhã em um lugar de consagração, onde a minha mente aprende novamente a respirar. Coloco diante de ti cada dia que está por vir, desde as horas mais tranquilas até aquelas que poderão exigir coragem. Vai à minha frente quando eu sair de casa, permanece ao meu lado quando eu estiver entre pessoas e guarda o meu retorno quando a noite chegar. Que a tua mão invisível esteja sobre os meus caminhos, desviando-me de perigos que eu não percebo, fechando portas que parecem atraentes, mas escondem sofrimento, e abrindo somente aquelas que estiverem alinhadas com o teu propósito. Não permita que a pressa me faça entrar em lugares onde a tua paz não me acompanha, nem que o medo me impeça de atravessar portas que tu mesmo preparaste. Protege a minha casa durante esta semana. Que cada cômodo seja visitado pela tua paz, que cada conversa seja alcançada pela sabedoria e que nenhuma sombra de discórdia encontre espaço entre aqueles que amo. Onde houver cansaço, traz descanso. Onde houver irritação, derrama mansidão. Onde houver distância, cria pontes. Onde houver feridas silenciosas, inicia uma restauração profunda. Guarda as portas, as janelas, os caminhos de entrada e de saída. Mas acima de tudo guarda os corações que vivem aqui. Que este lar não seja apenas protegido por paredes, chaves e fechaduras, mas coberto pela tua presença, porque onde tu habitas a escuridão não permanece. Lembra-me, ao longo destes dias, de que a tua proteção nem sempre se manifesta como ausência de luta. Muitas vezes, ela aparece como força no meio da batalha, lucidez no meio da confusão e paz quando tudo ao redor parece desmoronar. Nem sempre o mar se acalma imediatamente, mas a tua presença dentro do barco muda tudo. Nem sempre a tempestade desaparece, mas a voz que chama pelo meu nome me impede de afundar. Dá-me sensibilidade para reconhecer que, mesmo quando o vento sopra contra mim, eu não estou abandonado. Há uma mão firme me sustentando, ainda que os meus olhos não consigam. Guarda minha mente, porque muitas batalhas começam em pensamentos pequenos que crescem no silêncio. Livra-me das ideias que me paralisam, das memórias que tentam me condenar e das previsões sombrias que a ansiedade inventa sobre o futuro. Quando pensamentos de derrota se levantarem, faz-me lembrar que a minha história não está nas mãos do acaso. Quando a insegurança disser que não sou capaz, recorda-me que a tua graça se aperfeiçoa na fraqueza. Quando o medo tentar construir cenários de perda, leva-me de volta à verdade. Nenhum dia desta semana estará fora do alcance do teu olhar. Protege também as minhas emoções. Não permita que palavras duras encontrem morada dentro de mim, nem que o comportamento de outras pessoas determine o estado da minha alma. Ensina-me a ouvir sem absorver veneno, a responder sem ferir e a me retirar quando o silêncio for mais sábio do que a discussão. Dá-me domínio próprio nos momentos de tensão, paciência diante de atrasos e discernimento para não transformar pequenas situações em grandes tempestades. Que eu não entregue a minha paz a qualquer provocação, nem carregue para dentro de casa aquilo que deveria ter deixado aos teus pés. Nesta semana, guarda os meus olhos para que eu não seja enganado pelas aparências. Nem tudo o que brilha vem de ti, nem toda oportunidade deve ser aceita, nem toda voz merece ser seguida. Há caminhos que parecem largos e fáceis, mas conduzem a lugares onde a alma perde a direção. Dá-me discernimento para reconhecer intenções escondidas. Prudência para não confiar precipitadamente e humildade para pedir conselhos quando eu não souber o que fazer.
Que eu não seja guiado apenas pelo desejo de vencer, mas pela vontade de permanecer inteiro, fiel e em paz diante de ti. Protege as minhas palavras, porque elas podem abrir caminhos de paz ou acender incêndios difíceis de apagar. Coloca sabedoria em minha boca, para que eu não fale movido pelo orgulho ou pela necessidade de provar alguma coisa. Que eu saiba encorajar quem estiver cansado, consolar quem estiver ferido e permanecer em silêncio, diante do que não me cabe julgar. Livra-me de espalhar boatos, de repetir acusações e de usar a verdade como arma. Que cada palavra pronunciada ao longo desta semana tenha peso de vida, não de destruição, e revele que o meu coração está sendo governado pela tua presença. Abençoa o meu trabalho, os meus estudos, os meus projetos e todas as responsabilidades que colocaste em minhas mãos. Protege-me da distração que rouba tempo, do desânimo que interrompe processos e da comparação que faz o meu caminho parecer menor. Dá-me disciplina para começar, constância para continuar e sabedoria para reconhecer a hora de descansar. Que eu não trabalhe apenas para sobreviver, mas com consciência de propósito, lembrando que até as tarefas mais simples podem ser realizadas com dignidade. Abre portas profissionais que tragam crescimento sem destruir a minha paz e fecha aquelas que exigiriam de mim a perda dos valores que tu plantaste em meu coração. Vai comigo nas reuniões, nas mensagens, nas ligações e nas decisões. Quando eu precisar falar, dá-me clareza. Quando eu precisar ouvir, dá-me atenção. Quando eu precisar decidir, dá-me serenidade. Livra-me de acordos confusos, de promessas vazias e de pessoas que usam palavras bonitas para esconder intenções perigosas. Que a honestidade seja a base dos meus relacionamentos e que eu nunca precise abandonar a verdade para alcançar resultados. Se alguma situação estiver sendo preparada contra mim, traz a luz no tempo certo. Se houver armadilhas escondidas, desvia os meus passos antes que eu chegue até elas. Protege as minhas finanças ao longo desta semana. Dá-me equilíbrio para não gastar movido pela ansiedade, sabedoria para administrar o que recebo e paciência para construir sem me desesperar. Livra-me de propostas enganosas, perdas evitáveis e decisões tomadas por impulso. Onde houver escassez, ensina-me a confiar sem negar a realidade. Onde houver provisão, ensina-me a agradecer sem desperdiçar. Que o pão não falte, que as necessidades essenciais sejam supridas e que eu aprenda a reconhecer a tua fidelidade até nos detalhes pequenos, porque muitas vezes a tua provisão chega silenciosa, como luz atravessando a fresta de uma porta. Estende a tua proteção sobre a minha família. Guarda cada pessoa nos caminhos que percorrer, nos veículos, nas ruas, no trabalho, na escola, nos hospitais e em todos os lugares onde eu não posso estar. Há momentos em que o meu coração se inquieta por não ter controle, mas eu entrego aqueles que amo aos cuidados de quem nunca dorme. Que os teus anjos os acompanhem, que a tua sabedoria os conduza e que o teu espírito os alerte diante do perigo. Livra-os de acidentes, violência, enfermidades e decisões precipitadas. Quando eu não puder abraçar, sê tu o abrigo. Quando eu não puder aconselhar, fala ao coração. Olha também para aqueles que começam esta semana em hospitais, quartos silenciosos, filas de exames ou noites interrompidas pela dor. Toca os corpos cansados, fortalece quem perdeu a esperança e sustenta as famílias que esperam por notícias. Que a tua presença seja percebida até nos corredores frios, nos sons das máquinas e nos momentos em que as palavras desaparecem. Concede sabedoria aos médicos, cuidado aos profissionais de saúde e serenidade a quem enfrenta diagnósticos difíceis. Onde a cura for possível, manifesta o teu poder. Onde o processo for longo, concede resistência. Onde houver medo, faz nascer uma paz que não depende das circunstâncias. Nesta nova semana, protege-me também das batalhas espirituais que não aparecem diante dos olhos, mas deixam o coração pesado. Há dias em que o ambiente muda sem explicação, a coragem diminui e a esperança parece se esconder. Nessas horas, lembra-me de que a luta não é vencida apenas com força humana. Reveste-me com a verdade. Protege o meu coração com a justiça. Firma os meus passos no evangelho da paz. Fortalece a minha fé e guarda a minha mente com a certeza da salvação. Que a tua palavra esteja viva em mim, não como decoração religiosa, mas como espada contra toda mentira. Que nenhum plano de maldade prospere sobre a minha vida. Toda palavra lançada para me enfraquecer, toda intenção escondida para me prejudicar e toda estratégia construída nas sombras seja desfeita pela tua luz. Não peço vingança contra ninguém, porque o julgamento pertence a ti. Peço apenas que a verdade prevaleça, que o engano seja revelado e que eu não seja conduzido por amargura.
Guarda-me do desejo de revidar e da tentação de me tornar semelhante àqueles que ferem. Faz-me permanecer firme, sem perder a bondade, porque a verdadeira vitória não é apenas sair ileso, mas atravessar a batalha sem permitir que o coração seja corrompido. Há desertos que talvez eu precise atravessar nesta semana. Lugares onde as respostas parecem distantes, onde a paisagem não muda e onde o cansaço tenta convencer a alma de que nada acontecerá. Se eu entrar nesse deserto, não permitas que eu confunda silêncio com abandono. Foi no deserto que muitos aprenderam a depender de ti, foi na escassez que o pão apareceu e foi na noite que a coluna de fogo se tornou visível. Sustenta-me com o necessário para cada dia. Não preciso enxergar o caminho inteiro, apenas a próxima direção, a próxima força, a próxima porção de coragem. Se montanhas surgirem diante de mim, impede que eu me renda antes de tentar. Algumas serão removidas, outras precisarão ser escaladas, mas nenhuma será maior do que a tua autoridade. Dá-me sabedoria para distinguir o obstáculo que deve ser enfrentado daquele que deve ser evitado. Quando eu estiver cansado na subida, lembra-me do quanto já avancei. Quando o vento estiver forte, firma os meus pés. Quando eu olhar para baixo e sentir medo, faz-me voltar os olhos para o alto. Que a dificuldade não me faça esquecer que tu também estás presente nos lugares elevados, onde a visão se torna mais ampla e a fé amadurece. Se eu caminhar por vales escuros, permanece perto de mim. Há períodos em que a luz parece distante e a alma se sente cercada por sombras, mas até nesses lugares a tua presença continua real. O vale não é o fim da estrada, é apenas uma parte do caminho. Que eu não construa morada no medo nem aceite a escuridão como destino. Conduze-me com a tua mão, corrige o meu curso quando eu me desviar e fortalece-me quando as forças diminuírem. Ainda que eu não veja saída imediata, faz nascer dentro de mim a certeza de que amanhã está vindo. Perdoa-me pelas vezes em que busquei proteção em coisas que não podem salvar. Confiei demais em pessoas, recursos, planos, números e estratégias, como se tudo dependesse do meu controle. Quando algo fugiu das minhas mãos, o medo revelou onde eu havia colocado a minha segurança. Hoje eu devolvo a ti o lugar central. Não desprezo os meios humanos, nem abandono a responsabilidade, mas reconheço que nenhum deles é absoluto. A minha proteção final não está na estabilidade das circunstâncias, mas na fidelidade daquele que permanece o mesmo quando tudo muda. Purifica também as minhas intenções ao começar esta semana. Não quero apenas ser protegido de problemas, quero ser protegido de me afastar de ti. Livra-me do orgulho que cresce silenciosamente quando as coisas dão certo, da ingratidão que esquece rapidamente as bênçãos e da frieza que transforma a fé em hábito vazio. Guarda-me de viver tantos compromissos a ponto de não perceber a tua presença. Mesmo nos dias cheios, ensina-me a fazer pequenas pausas, respirar fundo e lembrar que não caminho sozinho. Que a minha agenda não seja tão barulhenta que abafe a voz da minha alma. Fortalece-me para enfrentar o que eu tenho adiado. Existem conversas necessárias, decisões importantes e responsabilidades que não desaparecerão apenas porque eu as evito. Dá-me coragem sem agressividade, firmeza sem dureza e honestidade sem crueldade. Prepara o meu coração antes de cada confronto e não permita que eu seja dominado pela imaginação de tudo o que pode dar errado. Que eu não fuja por medo, nem avance por impulso. Conduze-me pelo caminho da maturidade, onde a verdade é dita com amor e onde a paz não significa ausência de limites. Se alguma porta se fechar nesta semana, ajuda-me a não interpretar imediatamente como rejeição. Pode ser livramento, redirecionamento ou preparação para algo que ainda não consigo compreender. Livra-me de insistir em lugares onde a tua graça já não me sustenta. Dá-me humildade para aceitar o fim de ciclos e coragem para começar novamente. Quando uma porta se abrir, não permitas que eu entre apenas porque esperei muito tempo. Confirma com paz, clareza e sabedoria, que eu nunca confunda urgência com direção, nem carência com propósito. Protege-me das decisões tomadas em noites escuras da alma. Quando o cansaço for grande, quando a tristeza distorcer a realidade e quando a solidão fizer tudo parecer mais pesado, ensina-me a esperar até que a mente encontre descanso. Que eu não encerre histórias que tu ainda estás escrevendo, nem abandone caminhos por causa de um dia difícil. Traz pessoas maduras, palavras certas e sinais de cuidado nos momentos em que eu estiver mais vulnerável. Acende pequenas luzes no meio da noite, suficientes para me lembrar de que a escuridão nunca é total quando a tua presença está perto. Nesta semana, coloca ao meu redor pessoas que sejam instrumentos de paz.
Amizades honestas, conselhos sábios, encontros que fortaleçam e conversas que curem. Afasta relações que se alimentam de manipulação, competição e desgaste constante. Dá-me percepção para reconhecer quem celebra sinceramente o meu crescimento e quem apenas se aproxima por interesse. Ao mesmo tempo, corrige em mim qualquer atitude que também possa ferir os outros. Que eu não peça proteção contra comportamentos que eu mesmo continuo reproduzindo. Torna-me alguém seguro, leal e verdadeiro. Guarda o meu coração da comparação. Enquanto eu observo a semana de outras pessoas, posso imaginar que todos estão avançando mais rápido, vivendo melhor e recebendo oportunidades maiores. Mas eu não conheço as batalhas escondidas por trás das aparências. Ensina-me a honrar o tempo que tu estabeleceste para mim. Que eu celebre as vitórias alheias sem diminuir o valor do meu processo. Livra-me da pressa de florescer fora da estação. Até as árvores mais fortes atravessam períodos em que parecem imóveis, enquanto raízes profundas crescem longe dos olhos. Quando eu receber boas notícias, mantenha o meu coração humilde. Quando eu enfrentar frustrações, mantenha minha fé firme. Quando os planos mudarem, não permitas que eu perca a direção. Quando algo sair melhor do que imaginei, lembra-me de agradecer. Que eu não precise de uma semana perfeita para reconhecer a tua bondade. Muitas vezes, o milagre estará no acidente evitado, na palavra que não foi dita, na demora que me poupou, na porta que não se abriu e na força que surgiu no momento exato. Dá-me olhos atentos para perceber essas formas silenciosas de proteção. Eu te entrego os meus deslocamentos. Guarda-me nas estradas, nas ruas, no transporte público, nos veículos e em cada trajeto cotidiano. Dá atenção a quem estiver dirigindo. Livra-nos da imprudência, da distração e de falhas perigosas. Que cada saída seja acompanhada pela tua misericórdia e cada retorno seja motivo de gratidão. Também protege aqueles que trabalham viajando, conduzindo pessoas, entregando produtos ou enfrentando longas distâncias. Que a fadiga não domine os seus sentidos e que a tua mão os preserve em cada quilômetro. Cobre as crianças, os adolescentes e os jovens da minha família. Guarda a mente deles em um tempo de tanta influência, pressão e exposição. Dá-lhes coragem para dizer não ao que destrói, sabedoria para escolher amizades e segurança para buscar ajuda quando algo estiver errado. Protege-os de violência, abuso, humilhação e caminhos que prometem liberdade, mas aprisionam. Que eles encontrem adultos confiáveis, ambientes saudáveis e oportunidades que desenvolvam os dons que receberam. Onde houver confusão sobre identidade, futuro ou valor pessoal, faz a tua verdade chegar com ternura e clareza. Agora, enquanto a oração se aprofunda, eu coloco diante de ti aquilo que não consigo nomear com facilidade. Há medos que vêm abaixo das palavras, dores antigas que ainda influenciam decisões e lembranças que voltam quando a noite fica silenciosa. Entra nesses lugares escondidos sem violência, com a delicadeza de quem conhece cada parte da minha história. Onde houver trauma, inicia cura. Onde houver culpa, mostra o caminho do arrependimento e do perdão. Onde houver vergonha, cobre-me com dignidade. Não permitas que feridas antigas governem uma semana nova. Eu renuncio à necessidade de prever cada detalhe. Não sei o que acontecerá até o próximo domingo, mas sei que tu já estás presente em cada dia. A segunda-feira não te surpreende, a terça-feira não foge do teu controle, a quarta-feira não é um território desconhecido. A quinta-feira não está sem direção, a sexta-feira não chega sem a tua graça, e o fim de semana também permanece debaixo do teu olhar. Dá-me o pão de cada dia, a força de cada hora e a sabedoria de cada decisão, sem exigir hoje a energia que só será necessária amanhã. Se uma batalha se levantar de forma intensa, faz-me lembrar quem eu sou em ti. Eu não sou definido pelo ataque, pela acusação, pela perda ou pelo medo. Sou alguém sustentado pela graça, chamado para permanecer firme e protegido por uma aliança que não depende do meu desempenho perfeito. Quando a pressão aumentar, que a minha primeira reação não seja o desespero, mas a oração. Quando as notícias forem ruins, que eu não alimente pânico. Quando as portas tremerem, que eu permaneça no refúgio, sabendo que a rocha não se move com a tempestade. Levanto uma muralha de proteção ao redor da minha vida espiritual. Guardo o meu desejo de orar, de ouvir a tua palavra e de permanecer em comunhão. O inimigo não precisa destruir tudo de uma vez. Às vezes, basta distrair, esfriar e adiar. Por isso, desperta-me quando eu começar a viver no automático. Que eu não troque profundidade por pressa, nem presença por aparência. Faz-me retornar ao lugar secreto,
mesmo quando não houver emoção forte, porque a fidelidade também é permanecer quando o coração não sente nada extraordinário. Que a tua luz atravesse toda a escuridão nesta semana. Entre nos lugares onde existem mentiras, acordos injustos, intenções ocultas e palavras usadas para manipular. Que o que estiver escondido venha à luz no tempo certo, sem que eu precise agir movido pela paranoia. Dá-me serenidade para confiar no teu julgamento e responsabilidade para fazer a minha parte. Livra-me tanto da ingenuidade quanto da desconfiança excessiva. Que eu seja prudente, mas não endurecido, atento, mas não dominado pelo medo. Eu também peço proteção contra mim mesmo, contra impulsos, hábitos e escolhas que me afastam da vida. Livra-me de repetir padrões que já reconheci como destrutivos. Quando a tentação aparecer disfarçada de alívio rápido, mostra-me o preço escondido. Quando eu procurar escapar do desconforto por caminhos que ferem, oferece-me uma saída mais segura. Dá-me coragem para dizer não ao que enfraquece a minha consciência e força para pedir ajuda antes de cair. Que esta semana seja marcada por pequenas escolhas de fidelidade que, juntas, construam uma vida mais firme. No auge desta oração, eu declaro a minha confiança não em uma sensação passageira, mas no teu caráter. Tu és refúgio quando a cidade interior parece em guerra, abrigo quando os ventos batem contra as estruturas e fortaleza quando as minhas forças acabam. Nenhuma noite é profunda demais para a tua luz. Nenhuma tempestade é barulhenta demais para silenciar a tua voz. Nenhuma acusação é maior do que a graça que me alcançou. Nenhum caminho é tão confuso que a tua sabedoria não possa redirecionar. Por isso, entrego a ti tudo que tenta roubar a paz antes mesmo de a semana começar. Entrego os cenários imaginados, as conversas ensaiadas, as respostas que ainda não chegaram e as perdas que temo sofrer. Não vou fingir que não sinto medo, mas também não permitirei que o medo seja o meu guia. Coloco cada preocupação em tuas mãos, uma por uma, e permaneço em silêncio por alguns instantes, não para fugir da realidade, mas para lembrar que existe uma realidade maior do que aquilo que os meus olhos veem. Respira sobre a minha alma com a tua paz. Que o coração desacelere, que os ombros relaxem e que a mente encontre um lugar seguro. O mundo continuará exigindo respostas, os compromissos continuarão chegando e as responsabilidades não desaparecerão, mas eu não preciso enfrentar tudo de uma vez. Posso caminhar passo a passo, acompanhado pela graça. Posso começar sem conhecer o fim, porque quem me guia conhece. Posso descansar sem ter resolvido tudo, porque o teu cuidado não depende da minha vigília. Ao chegar o fim de cada dia, ensina-me a reconhecer a tua presença. Que eu não deite apenas contando problemas, mas também lembrando livramentos, pequenas alegrias e sinais de cuidado. Se eu falhar, dá-me humildade para confessar e recomeçar. Se eu vencer, dá-me gratidão para não me exaltar. Se eu estiver cansado, concede sono tranquilo. Guarda os meus sonhos, silencia a agitação e renova as forças durante a noite. Que a madrugada não seja território de ansiedade, mas espaço de descanso debaixo das tuas asas. E quando esta semana terminar, que eu possa olhar para trás e perceber que não caminhei sozinho. Talvez algumas respostas tenham vindo, outras ainda estarão a caminho, mas a tua presença terá sido suficiente. Que eu encontre marcas de proteção em detalhes que só depois conseguirei compreender. Que a minha fé esteja mais forte, a minha mente mais serena e o meu coração mais sensível. Que eu termine a semana não apenas aliviado por ter sobrevivido, mas transformado por ter caminhado contigo. Agora eu recebo a paz que vem de ti. Não uma paz frágil, dependente de boas notícias, mas uma paz profunda, capaz de permanecer mesmo quando a estrada ainda está escura. Entrego o controle, descanso os pensamentos e aceito que a tua graça será renovada a cada manhã. Esta semana está diante de mim, mas eu não a enfrento sozinho. A tua presença vai à frente, a tua mão me sustenta, a tua palavra me orienta e o teu amor me guarda. Que assim seja. Que cada dia comece debaixo da tua luz, prossiga sob a tua direção e termine no descanso da tua fidelidade. Em nome de Jesus, amém. Se esta oração falou ao seu coração, inscreva-se no canal, deixe o seu like e escreva nos comentários. Deus protege a minha semana. Compartilhe este vídeo com alguém que também precisa começar os próximos dias debaixo da paz e do cuidado do Senhor.